Ninguém. Aí eu quando falam que New Holland perde para Dundee. Arré, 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 cara, arré. Eu não vou. Arré, arré, arré. Você é um ancião. Arré, que eu te dou. Você é um ancião. Você é um ancião, você é um covarde. Você é um covarde. Você é um covarde. Você é um covarde. Bate em mim, bate, bate. Você é um ancião. Bate, bate, você é um.